الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no Corão al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala explica-nos que os filhos de Israel, Israel que é Ya'qub alayhi salam, foram escolhidos para representar a crença pura e monoteísta em Allah. E viver com uma crença, estimados irmãos, uma crença monoteísta pura, no meio de povos idólatras, povos desviados, povos animistas, não é tarefa fácil. Requer muito esforço, muita perseverança, muita determinação. E naturalmente, os filhos de Israel viveram momentos difíceis enquanto eram representantes do monoteísmo puro. Às vezes uma pessoa carregando esta crença pode se cansar de viver um isolamento e uma solidão espiritual, mesmo no seio familiar. Porque depois as pessoas não te toleram. Outras ainda esforçam-se muito na sedição para te desviarem do caminho correto. Talvez seja por esta razão que Ya'qub alayhi salam, pouco antes de morrer, juntou seus filhos. Queria morrer tranquilo, queria saber o que é que os filhos fariam depois da sua morte, depois que ele deixar este dunya, como é que eles vão viver? Vão continuar firmes nesta crença ou vão seguir a idolatria dos outros? Daí que o Corão al-Karim nos diz: أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتِ. Acaso estivestes presentes e testemunharam o momento em que a morte visitou Ya'qub? إِذْ قَالَ لِبَنِيهِ. Quando ele disse aos seus filhos: مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِ. O que é que vocês vão adorar depois de mim? قَالُوا. Eles responderam: نَعْبُدُ إِلَهَكَ. Nós iremos continuar a adorar, a cultuar o teu Deus. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Nós iremos continuar cultuando o teu Deus, o Deus dos teus pais, Ibrahim, Ismail, Ishaq, um Deus único. E
e nós somos submissos a Ele. Jacobo queria saber, queria morrer tranquilo. Será que os seus filhos vão continuar carregando esta mensagem divina ou vão se desviar como os outros? A verdade é que os filhos de Israel, naquele tempo, conseguiram respeitar e manter o pacto que fizeram com seu pai. Continuaram a viver carregando esta crença e nunca colocaram em risco a sua identidade religiosa. Nunca se deixaram dissolver nos outros povos e nas outras culturas. Eles nunca se esqueceram da origem da sua mensagem. Estamos a falar nos primeiros tempos. Talvez seja por essa razão e por essa firmeza que Allah subhanahu wa ta'ala fala deles no Qur'an al-Karim e diz: وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ. Nós havíamos escolhido os filhos de Israel com conhecimento. E eles foram preferidos em relação a muitos povos da sua época. Este povo, estimados irmãos, entra pela primeira vez no Egito, no tempo de Nabi Yusuf alayhi salam. Quando Yusuf disse aos seus irmãos: اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. Levem esta minha túnica e joguem no rosto do meu pai, que ele recuperará a visão. وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ. E tragam-me toda a vossa família. No tempo de Nabi Yusuf, os filhos de Israel entraram no Egito. E depois da morte de Yusuf, alayhi salam, viveram lá por muitos anos, por longos séculos. Alguns historiadores dizem que eles viveram mais de 400 anos. Estiveram no Egito. Maior parte desse tempo, os que vieram depois de Nabi Yusuf, estou a falar dos faraós, já na época dos faraós, este povo foi reduzido a simplesmente instrumentos de trabalho forçado. Viveram na escravidão. Foram escravizados. E o Corão al-Karim registra o que eles passaram no Egito no tempo dos faraós. E diz: وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Recordam-se de quando nós vos salvamos dos faraós, da família do Fir'aun. يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. Estes faraós que vos açoitavam com um castigo doloroso. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ. Quando assassinavam vossos filhos. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. E poupavam a vida das meninas. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Nisso houve um grande teste por parte do vosso Senhor. Existe algo pior do que ser escravizado e ver seus filhos, a frescura dos seus olhos e o desejo de um futuro risonho, a ser simplesmente assassinado? Este infanticídio que os faraós sujeitaram o povo de Israel naquela altura, até que Allah subhanahu wa ta'ala enviou Nabi Musa alayhi salam e foi ter com Fir'aun para resgatar este povo da escravidão do Egito. E todas as vezes Fir'aun negligenciava e recusava-se em deixar os filhos de Israel saírem do Egito, onde pudessem cultuar em paz o seu Senhor e Criador. A partir daí, ficou claro que Fir'aun não só não havia de aceitar a mensagem de Musa alayhi salam, como também não iria parar de castigar o povo de Israel, de humilhar o povo de Israel. Era um grande opressor.
Quando isso aconteceu, Nabi Musa e seu irmão Nabi Harun fizeram um dua contra Firaun e seu povo. Waqala Musa, e Musa disse: Rabbana, oh Allah, nosso Senhor, innaka ataita Firauna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Oh Allah, tu concedeste Firauna e seu povo, concedeste riquezas. É por causa dessa riqueza que eles desviam os seus servos. É por causa dessa riqueza que eles maltratam o seu povo. Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Oh Allah, faça com sela os seus corações. Faça com que, através desta riqueza, eles não possam crer até verem o castigo doloroso da sua parte. Nabi Musa e Nabi Harun fizeram este dua contra Firaun. Imediatamente veio a resposta: Qal, qad ujibat da'awatukuma. O vosso dua foi aceito. Fastaqima. Então, mantendo-vos na retidão. وَلَا تَتَّبِعَانِّ السَّبِيلَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. E não sigam o caminho daqueles que não sabem, o caminho dos ignorantes. E aí Musa alayhi salam foi ordenado por Allah para preparar o povo de Israel para sair do Egito. Então Musa começou a preparar seu povo para sair do Egito. E Allah subhanahu wa ta'ala ordenou para que Musa alayhi salam saísse com o povo de noite. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى. E nós inspiramos Musa. أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِ. E nós inspiramos a ele para sair. Saia com os meus servos de noite. أَسْرِ. A palavra أَسْرِ, que vem de Isra, é a caminhada noturna. Por isso mesmo o Coran al-Karim diz acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam: Subhanalladhi asra bi'abdihi layla. Glorificado ou bendito seja aquele que transportou seu servo de noite. Portanto, Isra é caminhar à noite. Mas, estimados irmãos, no caso de Nabi Musa, Allah diz: Fa'auhayna ila Musa an asri bi'ibadi. E nós inspiramos Musa: saia de noite com os meus servos. No caso do Nabi Muhammad diz: Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Bendito seja aquele que transportou seu servo à noite. Se Isra é caminhar à noite, qual é a necessidade de Allah acrescentar, no que diz respeito ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a palavra laylan, se já disse anteriormente Subhanalladhi asra? Só dizer asra já se sabe que o Nabi caminhou ou viajou de noite. Portanto, logo, a palavra laylan seria uma redundância. Mas no caso do Nabi Musa, não disse fa'auhayna ila Musa an asri bi'ibadi laylan. Aqui não aparece a palavra laylan. Como é que nós podemos compreender isto? O significado é muito simples. Allah diz no caso de Nabi Musa: an asri bi'ibadi, saia com os meus servos à noite, porque eles passaram a noite toda a caminhar, não descansaram. E diz ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam: Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Bendito seja aquele que transportou seu servo à noite. Não foi toda a noite, foi uma parte da noite apenas. É esta a diferença. Musa caminhou com seu povo a noite toda, até o Mar Vermelho. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam saiu da terra, saiu de Mecca para Jerusalém, de Jerusalém
para o sétimo céu e voltou numa parte da noite. Não toda a noite. Tanto havia necessidade de colocar a palavra Leilan, exatamente para nos dar a entender que o Nabi não viajou a noite toda. Porque ele saiu depois de Salat al-Isha e Al-Fajr veio fazer aqui na terra. Então Musa começou a caminhar à noite com seu povo. Mas Firaun, através dos seus espiões, tomou conhecimento que Banu Israel já tinha deixado o Egito, conduzidos por Musa alayhi salam. O que é que ele fez? Reuniu seu conselho militar, conselho de segurança, e depois enviou emissários. Começou a preparar a sua tropa de todas as regiões do seu império. E disse: vamos perseguir os filhos de Israel. E Allah já havia dito a Nabi Musa alayhi salam: an asri bi'ibadi innakum muttaba'un. Vocês serão perseguidos. Então sai à noite. Que tinham lá velhos, crianças, mulheres, foram caminhando à noite. Firaun, a que horas é que saiu? Fa'atba'uhum mushriqin. Firaun começou a sua marcha ao romper da manhã, o nascer do sol já estava a seguir. Estava bem equipado, porque a noite toda passou a preparar o seu exército. E ele continua com a sua marcha. E os israelitas também continuam com a sua marcha. Mas logo no caminho tiveram que parar. Por causa de uma barreira. Era a barreira do mar. Como é que eles iam atravessar o mar? Pararam ali. Não sabem o que fazer. E o sol já nasceu. Quando querem recuar, estão a ver a tropa de Firaun já está a chegar. Foi aqui onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: falamma tara al-jama'an. E quando os dois grupos se avistaram, o grupo de Musa e o grupo de Firaun, cada um está a olhar para o outro, Firaun está cada vez mais a aproximar-se. O povo de Israel entra em desespero, já não sabe o que fazer, já estão agora a lançar palavras para Nabi Musa: Ya Musa, tiraste-nos do Egito para virmos morrer aqui, à nossa frente está o mar e à nossa atrás está o inimigo, ou morremos afogados ou seremos degolados por Firaun. O que é que nós vamos fazer, ó Musa? Ya Musa, Firaun vai nos alcançar, não temos mais saída. Pensar em lutar estava fora de questão, porque não estavam preparados para lutar. Mesmo que tivessem essa preparação para o combate, não tinham armamento. O que é que vão fazer? Estimados irmãos, esta é a lógica humana, a lógica que olha para as coisas imediatas. É a lógica que avalia as coisas imediatas do presente. Não consegue ver o que está por detrás dos acontecimentos. E a Musa, estamos aqui, vamos morrer. Este é o nosso fim. Eles não percebiam que existia uma outra lógica. Uma lógica firme, confiante no poder de Allah. É essa lógica que Musa alayhi salam trazia. Quando eles disseram: Ya Musa, inna lamudrakun. Oh Musa, nós seremos alcançados. Isso é inevitável. Musa alayhi salam diz para o seu povo: Kalla, não. Inna ma'ya rabbi sayahdin. O meu Senhor está comigo. Ele vai me guiar. É Ele que me trouxe aqui. E Ele vai me guiar.
Mas Musa até agora não sabe o que é que vai acontecer. Ele não sabe como é que vai salvar. A única coisa que ele tem é a confiança que ele tem em Allah. Estimados irmãos, Firaun está a aproximar e o povo está em desespero. Musa está a tentar acalmar. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Meu Senhor está comigo. Ele vai me orientar. Não se preocupem. Como? Não sei. Agora, o que ele vai fazer? Disso tenho certeza. Estimados irmãos, Firaun chega perto naquele preciso momento quando os corações já estão na garganta, já não aguentam mais. Musa alayhi salam recebe a ordem de Allah. Wa awhayna ila Musa, e nós inspiramos Musa alayhi salam. Anidrib bi'asaka al-bahr. Ya Musa, golpeia o mar com o teu cajado, a bengala que ele trazia. Ya Musa, golpeia o mar, é tudo o que tens que fazer. O resto deixa conosco. Musa alayhi salam fez o que lhe era ordenado. Pegou no seu cajado, bateu nas águas do mar vermelho. E Allah desencadeou a sua ordem. Imediatamente o mar abriu-se. Fanfalaqa, abriu-se. Fakana kullu firqin kattawdil azim. Cada parte parecia uma montanha. Agora, o chão está molhado. E o povo, ao passar, isto pode retardar a sua caminhada. O chão, quando é molhado, é assim. Allah subhanahu wa ta'ala mandou um vento para secar. E já havia dito isso ao Nabi Musa. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَضْرِبِ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا. Bata o mar com seu cajado e espera. Vamos mandar o vento para secar. لَا تَخَافُ دَرَكًا. Não tenha medo do afogamento. Não tenha receio disso. وَلَا تَخْشَىٰ. لَا تَخَافُ دَرَكًا. Não tenha medo que não serás alcançado. O povo, quando vê o mar abrir-se, Firaun também está a olhar para este milagre. O povo de Israel está a atravessar. Firaun chegou e parou. Firaun não era burro, estimados irmãos. Ele sabia perfeitamente que isto que aconteceu é obra do Senhor de Musa. Por isso, Firaun teve receio e parou. Já não queria mais avançar. Mas o que é que ele vai dizer ao seu povo? Se ele, para o povo, é um Deus que é venerado. Estimados irmãos, estes homens são astutos. Ele olha para o seu povo, para a sua tropa, para justificar. Ele não quer parecer que está com medo. Quer parecer que ele é corajoso e tem domínio da situação. Olha para o povo e diz assim: estão a ver? Até o mar abriu-se por minha causa, porque eu sou um Deus, para poder apanhar aqueles meus servos. Mas mesmo assim, Firaun tenta entrar, depois volta e trava o seu cavalo. E a tropa não pode avançar antes do comandante. Estimados irmãos, neste momento surgiu algo inesperado. Firaun, de repente, só ele só, ninguém mais viu. Só ele viu um cavaleiro à sua frente. Um cavaleiro que veio por perto e parecia estar a dialogar com o cavalo de Firaun. Era Jibril, alayhi salam. Jibril, na forma de um cavaleiro, correu logo para o mar, o caminho aberto. E o cavalo de Firaun
seguiu o cavalo de Jibril. Firauna já não tinha poderes sobre o seu cavalo. Ele só foi conduzido, mas a tropa não percebeu isto. Pensaram que o seu comandante tomou a iniciativa de perseguir. Então todos também entraram. Firauna encontra-se no meio, quando a outra parte de Bani Israel já estava já a sair. Musa alayhi salam quis bater de novo o mar para se juntar, para que Firauna não pudesse atravessar. Veio-lhe a ordem de Allah: Ya Musa, watrukil bahra rahwan, deixa o mar como está. Deixa o mar como está. Por quê? Innahum jundum mughraqun. Porque eles daqui a pouco serão afogados. Deixa. Firauna está ciente e tem a confiança de que vai alcançar pelo menos uma pessoa. Se eles passaram, eu também posso passar. Firauna entra. O povo de Israel sai do mar. Imediatamente veio a ordem de Allah e a Musa: agora bata o mar. Quando bateu o mar, golpeou com seu cajado, o mar voltou a se juntar e ninguém da tropa de Firaun se safou. Morreram todos afogados. Estimados irmãos, vamos ver um pouco os últimos momentos da vida de Firaun. Depois de uma ligeira pausa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رشبيتادو زيرموش فرعون ناكيل مومنتو نون تيفا مينور دوفيدا دي كيرا او فين. E quando chega aquele momento, toda a esperteza cai, toda a inteligência desvanece. A única coisa que Firauna fez, momentos antes de morrer, gritou e disse: Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel, wa ana min al-muslimin. Agora eu reconheço e creio que não há outro Deus além daquele no qual o povo de Israel acredita. E eu sou um submisso a esse Deus. Firaun agora quer ser crente. Está a debater-se com as ondas. Mas logo chegou-lhe a resposta que ele nem sequer esperava. Uma resposta que lhe remete ao passado. Al-ana, só agora, waqad asaita qablu, e antes tu desobedeceste muito, wa kunta min al-mufsidin, e eras um corrupto. Quer dizer, depois de tantos crimes que cometeste, agora queres acreditar? Não. A porta de Tauba para ti está fechada. O tempo de arrependimento para ti já acabou. Não. Mas há uma coisa que vamos fazer por ti, ó Firaun. O que é? Falyawma nunajjika bibadanik. Hoje vamos salvar apenas o teu corpo, não a tua alma. A tua alma tem que ir lá prestar contas. Mas o teu corpo, vamos salvar. Nenhum peixe vai beliscar parte do seu corpo, nem as ondas do mar vão fazer desaparecer o teu corpo. O teu corpo vai ser salvo. Falyawma nunajjika bibadanika.
Hoje nós vamos te salvar, mas apenas corpo. Para quê? Litakuna liman khalfaka aya, para servires de exemplo para as gerações vindouras. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilin. Embora a maioria dos humanos passem despercebidos diante dos nossos sinais. Então Firauna morreu. A tirania acabou naquele dia. O povo de Israel, pela primeira vez, viu este homem que era venerado como um Deus. Viram apenas o seu cadáver nas margens do mar. Muitos deles ainda não acreditavam que Firauna estava morto. Mas já estava. Este é o fim de qualquer tirano, de qualquer opressor. Estimados irmãos, neste dia, o imã triunfou. O monoteísmo puro triunfou. E a idolatria, a opressão, a tirania, naquele dia foram derrotados. Esta vitória do imã foi comemorada. Musa, alaihi salam, e seu povo jejuaram aquele dia. Que dia era? Era dia 10 de Muharram. 10 de Muharram. Jejuaram para agradecer a Allah, enaltecer a Allah pela vitória do imã. Estimados irmãos, esta vitória repercutiu-se ao longo dos séculos, até chegarmos o tempo do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Quando o Nabi alayhi salatu wassalam sai de Mecca para Medina, de acordo com Abdullah ibn Abbas, قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة, o Nabi veio para Medina e encontrou os judeus a jejuarem o dia 10 de Muharram. E ele perguntou: "Ma hadha?" O que é isto? E eles disseram: "Hadha yawmun salih." Este é um dia virtuoso. "Yawmun najja Allahu fihi Musa wa bani Israel min aduwwihim Fir'aun." Este é o dia que Allah concedeu sua vitória ao seu servo Musa e ao povo de Israel e aniquilou seu inimigo. Estimados irmãos, sabem qual foi a resposta do Nabi alaihi salatu wassalam? Disse: "Ana ahaqqu bi Musa minkum." Eu sou mais digno de Musa do que vós. Então o Nabi jejuou aquele dia e ordenou os muçulmanos a jejuarem. Antes do Islam, este jejum era, aliás, antes do Ramadã ser decretado, porque o jejum de Ramadã foi decretado no segundo ano de Hijra. Então, no primeiro ano, o Nabi jejuava o dia 10 de Muharram como um jejum obrigatório. Depois que Allah decretou o jejum de Ramadã, este jejum voltou a ser facultativo, quer dizer, tornou-se facultativo. O único jejum obrigatório é o Ramadã. Então, o que é que o Nabi disse? Disse: "Soumu yawmi Arafa." O jejum do dia do Arafa. "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu." Eu rogo a Allah que perdoe para quem jejua o dia do Arafa. Allah perdoa os seus pecados de 2 anos, o ano transato e o ano a seguir. وَصَوْمُ يَوْمِ عَاشُورَى, e o jejum do dia de Ashura, que é o 10º dia de Muharram. أَحْتَسِبُ عَلَى اللَّهِ أَنْ يُكَفِّرَ السَّنَةَ الَّتِي قَبْلَهُ. O Nabi alayhi salatu wassalam disse que o jejum de Yawmi Arafa, em termos de benefício, Allah perdoa os pecados do ano transato, o ano anterior. Mas, entretanto, alguns sahabas foram ter com o Nabi alayhi salatu wassalam e disseram: "Ya Rasulallah, hadha yawmun tu'azzimuhu al-yahud."
Este jejum, este dia, neste dia, é um dia que os judeus enaltecem este dia. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam, em matéria de ibada, sempre procurava contrariar os judeus. Então ele disse: "La in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a." Se eu viver até o próximo ano, vou jejuar o dia 9 de Muharram. Só que, segundo Abdullah ibn Abbas, o ano a seguir, o Nabi alaihi salatu wassalam não viveu. Mas mesmo assim, isto acabou ficando já dentro do sunnah. Jejuar o dia 9 e o dia 10. E há um outro hadith de Abdullah ibn Abbas, no qual o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz para jejuar: "Sumu Ashura", jejum é o décimo dia de Muharram. "Wayawman qablahu aw yawman ba'dahu", e um dia antes ou um dia depois. Ou um dia depois. Mas uma outra versão deste hadith dá conta de que o Nabi teria dito: "Jejuem Ashura e um dia antes e um dia depois", quer dizer, três dias. Mas alguns alimos não aceitaram esta versão, porque o hadith aqui já chama-se mawquf, termina só no Abdullah ibn Abbas. Então disseram: pronto, o que nós vamos aceitar, pelo menos, é aquilo que o Nabi alaihi salatu wassalam fez. Ele jejuou o décimo dia e já tinha feito intenção de jejuar no próximo ano, o nono dia. Então, jejua-se dia 9 e 10. Mas outros álimos, então, alargaram. Escolha, quem quiser, pode jejuar ou dia 9 e 10, ou dia 10 e 11. Ou então, jejua 9, 10, 11. É uma divergência entre os álimos, não afeta muito o cômputo geral destes hadiths todos. Essa é a razão por que jejuamos. Se hoje é dia 7 de Muharram, logo, domingo temos já dia 9, segunda-feira é dia 10, para quem quiser fazer este, o jejum de Ashura, e é sunnah. A causa desse jejum foi esta passagem toda que eu preferi trazer aqui, estimados irmãos, para percebermos por que é que temos que jejuar neste dia. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe, que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça entender cada vez mais os seus desígnios, o seu dini. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.